Olá pessoal, tudo bem com vocês? Fica comigo até o final desse vídeo que eu tenho algumas informações para você que quer saber se o Super Libid realmente funciona. Sim, pessoal, o Super Libid realmente funciona. Mas antes quero deixar um alerta para você, o Super Libido é vendido apenas no site oficial, então tenha muito cuidado, para que você não caia em nenhum golpe na internet e depois falar que o produto não funciona quando na verdade ele funciona. E para te ajudar, estarei deixando o link na descrição desse vídeo para o site oficial. O Super Libido é um suplemento de vitaminas e minerais essencial para a saúde da mulher moderna. Seus componentes são aprovados pela Anvisa e sem contraindicações. Um poderoso afrodisíaco que age estimulando o desejo sexual, sendo seu aliado na eficácia de sintomas relacionados a TPM e menopausa, como ressecamento íntimo, irritação, ansiedade, diminuição da libido, dificuldades para dormir e depressão. O superlibido é produto 100% natural. Seu consumo diário é o segredo para a vitalidade e o prazer. Rico em nutrientes, ele age de forma eficaz no auxílio contra a disfunção sexual feminina. Super libido é completo e eficaz na melhoria do rendimento físico, mental, sexual e aumento da libido da mulher. Prolongue seu orgasmo com um produto único e 100% eficaz. Sem super libido, falta de desejo feminino. Distúrbios psicológicos como ansiedade, depressão, estresse, bem como uso de medicamentos, doenças agudas e problemas no relacionamento, podem causar a falta de libido. A dificuldade em chegar ao orgasmo ou de simplesmente ficar excitada, também é um problema que assomete as mulheres, dificultando o contato íntimo por causa da falta de lubrificação, causando dor durante o sexo. Problemas hormonais também podem provocar a falta de desejo sexual, a exemplo dos baixos níveis de testosterona, o que pode ocorrer por causa da idade ou mesmo pelo uso de anticoncepcionais, estresse, má alimentação ou sedentarismo. Identificar os fatores para a falta de libido é importante para recorrer ao tratamento específico. Não se desespere. Superlibido vai te ajudar. Por que ficar aí sofrendo? Superlibido é a solução. O sexo já é bom, mas o Superlibido ajuda mulheres a atingirem o orgasmo facilmente. Já pensou chegar no orgasmo e se satisfazer na relação? Esse é um dos grandes benefícios do SuperLibid. Com o SuperLibid é só tomar duas cápsulas ao dia e o casal vai estar loucos de tesão e vão poder ter uma noite de prazer como nunca tiveram antes. Sem risco à saúde SuperLibid totalmente natural. Compre hoje mesmo, confira mais benefícios, auxilia na fertilidade, melhora a libido, aumenta o desejo sexual e prazer. Melhora sintomas da menopausa como fogachos e ressecamento vaginal diminui os sintomas da TPM, fornece energia, vitalidade e reduz o estresse, regula o ciclo menstrual, combate a osteoporose. Somente no site oficial você terá 90 dias de garantia, ou seja, você tem até 90 dias para decidir se ele e é ou não para você. E isso já é uma grande prova de que ele realmente funciona. Na compra do Super Libid pelo site oficial, você ainda recebe um e-book exclusivo, revelando todos os segredos das mulheres. O Superlibid possui uma fórmula exclusiva e natural, sendo considerado um suplemento, assim, dispensado de registro conforme resolução RDC N2402018. Além de ser considerado eficaz para o uso humano, Superlibid ainda é o produto que traz maiores resultados dentre as pesquisas. Como usar o Superlibid? Consuma duas cápsulas por dia do Super Libid, um antes do almoço e outra 30 minutos antes da relação sexual pois a absorção dos nutrientes é maior e os resultados serão maiores. Simples assim. Vou ficando por aqui espero ter te ajudado, qualquer dúvida deixe nos comentários. É não deixe de conferir o site oficial na descrição do vídeo.